Bom, como plano para esse vídeo, vocês devem imaginar que eu tenho um sério problema contra a gasolina. É muito simples, nós iremos abastecer o carro, só que em vez de encher o tanque ou abastecer um valor normal, nós iremos abastecer apenas 1 litro de gasolina até encher o tanque do carro. Então nós vamos percorrer vários postos de São Paulo abastecendo apenas 1 litro de gasolina. Vamos ver quanto tempo demoramos para encher o tanque do carro. Mas galera, antes de começar o vídeo, eu vou mandar um recado para vocês, que é sobre o aplicativo Tradutor You. Para você que quer aprender um pouco de inglês ou melhorar o seu inglês, ou acessa muito conteúdo em outro idioma na internet, esse aplicativo é perfeito pra você. É o tradutor mais fácil que eu já vi na minha vida, e ele usa o dicionário Oxford e dicionário offline também. Ou seja, você também vai poder usar o aplicativo tranquilamente se você não tiver acesso à internet. Basta você baixar os pacotes disponíveis e começar a usar. As funções dele são várias, inclusive tradução por câmera e tradução por voz, não apenas em inglês, também como vários outros idiomas. Tem também o palavras em inglês na tela de bloqueio, e tem a tradução mágica, que eu acho que é o melhor recurso desse aplicativo. É muito simples de usar, você apenas vai ativar ele nas configurações do aplicativo e vai aparecer um botãozinho no canto da tela do seu celular, que é uma lupinha, onde você apenas arrasta ela para a frase que você quer traduzir, e ele traduz imediatamente, sem ser necessário você ficar copiando e colando. E o bom disso é que você também consegue conversar, por exemplo, no WhatsApp em outro idioma. Basta você digitar, jogar a lupinha, ele já traduz, você envia, ou joga a lupinha na mensagem da pessoa, ela traduz, você lê e entende perfeitamente o que está sendo conversado. No caso, essa função está disponível apenas para Android, mas todo o resto você encontra aí em Android ou iOS também. Então é isso, basta baixar aqui no primeiro comentário fixado, vai ter o link aí para você baixar o aplicativo no seu celular. E não perca mais tempo, meu amigo, comece a treinar o seu inglês agora. Olha ele aí, pessoal! Primeiramente, você já mostrou seu novo possante pra galera? O carro, já. O que, que a Bang te proporcionou? Viu, rapaz! Já viram no título do vídeo, a gente vai encher o tanque desse carro, mas de uma forma inusitada hoje, ó. Veja quanto de gasolina tem nele, ó. Vai encher... e não tem nada. Ah, ele acendeu o ponto ali, ó. Esse carro, véio, parece o seu carro. Ele disse que tem uma gasolina, mas na verdade tem outra. Beleza. Tá andando de Ferrari. Eita, p***, esse aqui tá sem gasolina. Tá acelerando o carro. Tem 3 postos aqui na rua. Vamos nesses 3 primeiros. Já tem um posto logo aqui, ó. Primeiro posto ali, maravilha. É, eu queria 1 litro de gasolina comum, por favor. 1 litro? 1 litro. O pior é ninguém entender nada. O cara chega e pede 1 litro. O cara ainda vai pensar no débito. 1 litro? Quanto que vai dar? 5 reais? 1 litro? 3 e pouco, pô. Tá morando aonde você, nos Estados Unidos, 4. É? É porque... Ó, também... amigão, você tá fora da realidade do brasileiro aí, velho. 4,40, 1 litro. Não sei se tá dando pra ver porque tem um plástico ali. Eu tô passando uma vergonha aqui, velho. Ela tava se escondendo na câmera. Ele só andou quando você tirou a câmera da janela. Um litro. 1 litro. Vamos pro próximo posto. Eu sei onde é que tem mais 2 aqui. Já apareceu ali a gasolina. 4 e 15. Cuidado com a fila do posto aí que tá cheio. Que fila? Não tem ninguém. Olá. É, eu queria 1 litro de gasolina comum, por favor. 1 litro. Tá funcionando, né? Pelo menos o pessoal tá servindo. A gente pede, eu quero 1 litro. A pessoa tá tomando 1 litro, né? Ó, bem litro, 500 ml. Ó, 1 litro. 4 e 16. Maravilha. Vai dar certo. Vou pagar. Muito obrigado, viu? Vai ficar com o troco. O carro tá... Quero mais. Nada. 2 litros faz alguma diferença no seu carro? Nenhuma. Terceiro posto aqui, ó, pessoal. Lá vamos nós. Vou ligar o carro pra economizar cada gota, né, irmão? Porque sabe como é, né? 1 litro. Você tem o galão? Não, no carro. No carro? É. Será que você não conhece o canal do Balinha lá? Aquele cara maluco que faz... Conheço. Que entra no Tietê. Ele é mesmo? O famoso. Curiosidade sobre onde o Balinha mora. Isso aqui é um robocop da polícia. Não sei se vocês sabem, é contratado aí, ó. É, na verdade, isso aqui é o totem de segurança. Ele filma o que acontece. Eu carinhosamente chamo ele de checkpoint. Toda vez que eu passo por ele, exatamente. É o checkpoint. Olha lá, ó. 600 ml. Olha lá, 700 ml. Aquele é 1 real, pô. Não, embaixo é um leigo. Leigo demais. Eu não sabia, só tava testando pra ver se você tava dentro. Aham, é. Olha lá, ó. Aqui deu 1 litro. Vou passar no débito essa, hein? Obrigadão, chefe. Não precisa da vinha, não, tá? Pelo amor de Deus, né? Quero uma notinha, por favor. Manda buscar o bolinho. Maravilha. A mesma coisa. Meu Jesus. Show. Agora a gente tá entrando na rodovia, pessoal. O nome dessa rodovia é rodovia Raposo Tavares. Rodovia é um problema porque tem que andar rápido, então vai queimar combustível, que vai ter que pisar no acelerador. E a gente só tem 3 litrinhos aqui, não é mesmo? Tá um pontinho marcando ali sofrência. Olha o dor que dá esse barulho. A gente tá com o ar-condicionado desligado pra economizar o máximo de combustível possível. Se começar a sair o sol e fizer calor, sinto muito. Quando a gente abastecer o carro, você desce do carro, respira e depois volta pro calor. Claramente. Hoje não tem moleza, não. Como se alguma noite tivesse, né? Covid. Me fala um vídeo que você me chamou pra tomar água de coco, velho. Pô, te chamei pra fazer uma viagem internacional. A gente comeu um filé com fritas na Argentina. Num lugar duvidoso. Aí, ó, galera, mais um posto. Mais aí, um posto. Esse posto tá bom, hein? O cara com a perna pra fora da janela do carro. Vamos descansar, agora do almoço. Já desistiu de tudo esse cara. Meu amigo, muito bom dia. Eu queria, por favor, 1 litro de gasolina comum. 1 litro? 1 litro. É pra já. Mais uma vez temos aqui, ó, o famoso robocop da polícia ali, é ó. É o checkpoint, mano. Mais um checkpoint. Olha lá, ó, tá abastecendo ali, ó. Você tá filmando o checkpoint. Não, desculpa, eu tô filmando o checkpoint. Ali, ó. Não. 1 litro. Quanto que deu? 4,45. E aqui a gente vê as diferenças. Valeu, obrigado, chefe. Tá fazendo uma... É uma reportagem. Ah, aí reportagem. Sim. É, já acabou os postos que eu conheci. Agora a gente vai ter que abrir o Maps pra saber onde é que tem posto novo. 1, 2 postos. Depois,
tem três, mas é do lado esquerdo. Quase bati num carro ali atrás. São crime, a galera quer ver você ainda fazer, pô. Eu quero acabar logo isso aqui, já tô com raiva desse vídeo. Que nem, isso? Nem começou, já tô com raiva. Começou a chover, tá chovendo. Era tudo que falta. Obrigado, Deus! Maravilha! Oh, rapaz! Canal é bom demais! Agradece por mais um dia. Canal abençoado! Ó, oh, o posto aí, ó, cheguei demais! Mais um posto. Mais um posto, mais um litro. Mais um litro. Será que eu tô afim? Bom dia! Bom dia! Uma alegria, vamos chegando, freguesia! Muito obrigado! É dia de economia. Na promoção, ganha um abraço, aperto de mão. Pode ganhar um abraço, tem que fazer o quê? É só chegar e abraçar pra nós se alegrar. Terapia do abraço. Dia de economia, eu quero abastecer um litro de gasolina comum. É agora. Agora, vai. Agora. Beleza. Sem cliente, nada vai pra frente. Sempre alegre, contente e sorridente. A gente tá numa missão importante. Hoje tem que encher o tanque colocando um litro por posto. Beleza, parabéns. Ele já é, que ideia de otário. Felicidade, até a próxima. Muito obrigado. Valeu, meu rei, valeu. Sucesso aí, meu. Tamo junto, tamo junto. Valeu, chefe. Gostei desse cara. Não, o cara é gente boa pra caramba. Eu tô quase deixando você abastecendo os carros, chamando ele pra fazer um vídeo comigo. Ele é muito mais animado que você. Tá menosprezando seu parceiro. É, eu vou embora, então se vira aí, otário, e dá a câmera. Pausa para a contagem dos Robocops. Para com esse negócio de Robocop. Não, é um Robocop ali, é, irmão. Isso não é normal. Tem um posto entrando aqui, ó. Tem um posto. Eu não precisa nem cortar aqui no... Claro, você não corta nada nesse vídeo, né? Vai gravar... Vai me dar um bruto de 12 horas. É o famoso posto Rede Mano. Rede Mano, tá fazendo propaganda pro posto. Mano, custa nada. É o famoso posto Rede Litros. Você vem pra cá, abastece um litro. Bom dia, eu queria um litro de gasolina comum. É no carro mesmo? É no carro mesmo. Achei que era galão. Porque ninguém acredita. Tudo bem, eu ouvi. Você vai dirigir, mas não vai dar certo. Não, vou filmar, velho. Vou. Tu, não, tá, tu vai acabar com a minha edição, velho. Fica tranquilo. Pô, eu, gente, é um take que eu vou aproveitar 30 segundos. Ele filma 10 minutos. Mas ele a galera quer ver o realismo. Cartão, não, acaba não, com a bateria não, não, e eu vou ficar 12 horas não, editando. Não, não, aí não. Reclama. Baleão, cadê o vídeo? E a baleia editando, porque o Gabo Peixe filmou 30 horas de vídeo pra não, nada. Pelo menos a gente sabe que não tem falcatrua aqui, né? Não tem falcatrua em vídeo nenhum. Detetive YouTube, assiste meu canal. Se tivesse falcatrua, já tinha me detonado, tinha acabado comigo. Mas aqui é certeza. A pessoa tem certeza. Mesmo não, me dá isso aqui, vai filmar mais não, velho. Não, pelo amor de... O Gabi Peixe não vai filmar mais, eu que vou filmar, você vai dirigir agora. Não, por que não? Não, não dá certo. Câmera, não. Pô. Olha lá, ele me deu um bônus ali de 100ml de graça ali, não foi? Subiu! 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 Foi só subiu, sentar aqui. Eu tô demorando, eu sentei aqui, a última vez que eu sentei aqui eu fiquei 9 horas, né? Uei! Whey? Whey protein. Tá... É. Whey? É, a Bang tem também. Sabia que a Bang tem whey protein? Não sabia, não. Ah, quer malhar? Compre Bang. Tô precisando mesmo. Bom, chegou aquela hora esperada por todos, a hora de falar do... Bang. Isso mesmo, pessoal, o melhor energético que há. Vocês sabem que a Bang está patrocinando todos os vídeos do canal Balean e tornando todos eles possíveis. Então, muito obrigado, Bang, essa empresa maravilhosa, por estar apoiando esse projeto. E caso você não conheça o energético, Bang é um energético sensacional, sem corante, sem calorias, sem adição de açúcar. Pra te falar a verdade, é uma delícia. E se você quiser comprar Bang, basta acessar o site. Se você usar o código Balean25, você tem 25% de desconto em qualquer produto do site da Bang, tá? Então, não perca tempo, acesse o site, compre e beba. Bang. Gente, segundo o GPS, o lado de esquerda da rua tem muito posto. Então a gente vai fazer o retorno. Ah, vai reto? Não, subi aqui. Meu Deus! Esquerda. Não, velho, pelo amor de Deus. Ô, velho, não vai dar certo isso não, velho. Calma, vai tranquilo. Pelo amor de Deus, meu coração, velho. Vai reto ali e vai virar à direita. Calma aí, pausa, calma aí. Que, opa, o checkpoint ali, ó. Se a sociedade é segura demais. Mais um dia, mais um posto, mais um litro. Show de bola. E agora quem vai pagar o mico sou eu. Opa. Então, vou querer um litro. Litro de? Gasolina comum. Um litrinho, da comum, é. É no carro mesmo, né? No galão, carro, é no carro. Liga isso aí, velho. Economiza, mano. O cara tá botando ali um litraço de gasolinaço pra nós. Ele entrou no Tietê. Tietê? Ele entrou. Isso é mentira. Ele entrou no Tietê, é, eu juro por Deus. Você tem um celular, se você tiver um celular aí... Para com isso, velho. Vai ficar contando isso pra todo mundo? Jeff, a gente tá numa missão que é encher o tanque do carro colocando um litro por posto. Sério? Sério. Caramba. Esse é o sétimo posto. Não vai passar não, já vamos sair aí. Pô, pode aparecer? Pode mandar um salve aí, pô. Então demorou. Juro por Deus, senta agora, Balean, e assiste o vídeo do Tietê. Para você vai almoçar daqui a pouco, não vai? Vou. Aí você vai mandar o cara almoçando olhando o Tietê. Essa é sua ideia. No Tietê e a roupa. Deu um mergulho lá. É, ele botou uma roupa de pescador lá, né? Deixa eu ver, eu quero ver um litro dele, como tá já. Já? Já, a gente tá no sétimo posto. Cadê? Dois pontinhos. Liga aí. Ó, dois. Tá em dois. São a rua interna, Cata e Solutions e depois vire à esquerda. Meu Deus. Eu, quando fui pra BH, eu liguei o GPS e ele falou, pegue a autoestrada tal e dirija reto por 500 quilômetros. E não falou mais nada por 6 horas. É, ó. Descobrimos aí, ó. Escondidaço. Bom dia, gasolina. Então, mas o mais incrível, que é um litro só. Comum. Como? Um litro no tanque. No tanque mesmo? No tanque. Você acha que todo frentista vai fazer piada com você? Todo frentista vai falar, ô, que vídeo da hora, deixa eu aparecer. Cara, com a cara de bunda. Você vem feliz, vai falar com a pessoa. É, vai. Se eu tiver, você fica assim. Aqui o bagulho é rápido, enquanto um cara abastece um litro, a gente já tá aqui procurando outro posto, viu? Olha lá, pessoal, ganhamos
6 centavinhos ali de crédito. Bom que vai achar que o cartão foi clonado, porque ele vai estar lá no extrato 5555544444. Subiu lá, ó! Subiu, subiu! Terceiro ponto, hein? Não, mais fácil que eu imaginava. Só vamos. Pegue a rodovia Raposo Tavares e depois pegue a saída para a Avenida São Camilo. Você aí que é inscrito da Avenida São Camilo, tamo junto, irmão! Tamo junto, meu truco! Oi, família! Ó o motoboy! Meu Deus, velho! Olha o motoboy, parou no lugar que ele tem que parar! Meu Deus! Olha o checkpoint aí, ó! Esse, pra onde eu vou? Reto! Então beleza, vou acelerar, hein? Não, não acelera não, vai devagar! Vai devagar! Mais um dia, mais um posto! Mais um posto, mais um litro! 9 litrão! Bom dia, tudo bem? Então, eu vou querer abastecer 1 litro de gasolina. Gasolina comum ou pode? Comum, no carro mesmo. A única coisa que eu tenho... Olha, cada cartão ali tem limite de 30 mil. Olha aqui, ó. Eu tenho $1. Aí, R$5 já. Cinco... Piadas políticas! Olha lá, pessoal, 1 litro. Abastecido. Tudo pra atrasar. 2 caminhões no meio da pista, o outro tá na frente. Valeu, aí, appreciate, man. Very happy com you. Próximo posto. Vamos aí? Abastece 1 litraço aí, irmão. Bom dia. Você bota 1 litro pra mim? De gasolina, 1 litro só. A gente tá aqui, a gente veio por esses postos aqui. Olha quanto posto tem. 3 pra cá e um monte pro lado de cá. 3 minutos, próximo posto. Hoje tá complicado, viu, velho? Olha, o caminhão atravessou a pista e é nada isso. Nada contra. Desliga o carro, velho. Pô, Gabi. Vamos esperar aí. Pelo amor de Deus, eu quero emoção. Se não for pra vir fazer um vídeo e não tiver emoção... Olha o checkpoint! Mano, isso é incrível. Isso vai ter que ter barulho. Você é bom demais, cotia. Pessoal, entramos em Carapicuíba. Saímos da cidade. Mano, do nada, Carapicuíba. Olha o posto aí. Eita, mais 1 litro. Eita, é hoje. Vai subir agora. Agora, eu boto fé que vai subir. Seu destino está à direita. Tá não, tá reto, tá vendo? Aqui é gasolina grid, é? A grid não, a gasolina não é grid. Não, acho que é como. Ah, não, sério é mesmo? Comum. Essa é a piada que você vai fazer? Tchanana. Foi horrível mesmo. Pra mim de gasolina, no carro mesmo. Mais um dia, mais 1 litro, mais 1 posto. Opa! Quando você não sabe alguma coisa, você pergunta lá onde? Mano, naquele lugar. Naquele ali mesmo que você pergunta. Mais 1 posto, mais 1 litro. Curva suave à direita na Avenida Ouvidor, Avenida São Camilo. Obrigado. Você bota 1 litro pra mim? Acabamos de sair de um posto, já tem outro ali. A concorrência aqui é brabíssima. Caramba, pior que a minha. Já bota aí 1 litro aí, porque mais 1 posto é mais 1 litro. Maravilha. Tá chovendo, aí sim, ó. Estamos tudo chegando. Pra ajudar nós. Não, o dia tá maravilhoso. Você bota 1 litro pra mim de gasolina? Tá bom. Por favor, eu já falo até rindo. O próximo posto é 10 quilômetros. Esse vai gastar. Pra ir pro lado de São Paulo, que você quer, que tem um monte de posto, a gente vai ter que sacrificar 10 quilômetros, que dá quase 2 litros. Ah, indo lá pra direção da onde eu moro? Vira à esquerda aqui, é. Ah, mulher! Ih, vamos fazer uma baliza aqui, mano? Vigião mesmo. Fiquei fazendo baliza até a gasolina do carro acabar. Vidjaço! É, vidjaço! Demorou 1 mês pra acabar. Aqui... Viemos parar na rodovia Raposo Tavares, saímos das ruas das cidades de Carapicuíba e achamos aqui mais 1 posto, porque é mais 1 posto e mais 1 litro! Aí sim, maravilha. Patrão, é agora. O posto fica dentro do mercado mesmo, velho, ô louco. Que negócio mais esquisito esse posto aqui, olha isso. O que foi que fez isso aqui, velho? Pelo amor de Deus, mano. Mano, é tanto rolê que eu acho que o cara, ele parece... Ele desiste de abastecer. Tem gente que fala assim umas palavras tipo Shangri-La, e você fala assim, nossa... Shangri-La. O que seria Shangri-La? É Shangri-La, é um lugar. Geógrafo, mapeador, da onde? Não, é sério, Shangri-La, tipo aqueles lugares do Tibete, de monge e essas coisas, não é não? Shangri-La é o município brasileiro do estado do Rio Grande do Sul. E aqui é o negócio do Tibete lá, dos monges. Ah, maravilha. Não, mas deve ser, deve ser. O cara falou que o negócio ficava na Índia, o negócio foi do lado da casa. Aqui, ó. Ah, é isso mesmo. Aqui o quê? Tu vai esperar pegar uma matéria falando que tem um mesmo, Dom João tá V de Shangri-La. Tá bom, irmão. Você falou Shangri-La, que é bem pior, nem existe. Não, mas eu inventei a palavra agora. Ah, inventou uma palavra idêntica sem acento. O que é Shangri-La? Shangri-La é você entrar num posto dentro de um mercado. Não, dá pra acabar com esse vídeo aqui. Deixa eu tanque essa porcaria, vou acabar esse vídeo agora. Mano, esse é o pior posto que eu já vi na minha vida. Vai tem fazer 15 um... minutos que a gente tava na fila, porque só tem um cara por bomba e forma a fila. Aí você tem que abastecer, ainda tem que ir ali. Pra porque pagar. A Carrefour achou que é uma boa ideia. Você ainda ir ali pagar pra depois ir embora. Parabéns. Parabéns, viu? 1 litro. Ele não acreditou, não. Comum. Olha lá. 1 litrão, olha lá. 1 litro. Ó, velho, olha como é rápido o negócio. O Gabi sentou pra pagar com a mulher. A mulher. É 4 e pouco, é. Aí ela digitou, aí perguntou, confirma o valor? Aí ele confirmou. Confirma. Quer nota? Não, ele não. E o pior, a gente deu um cartãozinho que tem tipo uns 32 números do código de barra, ela tem que digitar os 32 números. Ô, Carrefour, parabéns, viu? Que ótima engenharia, vocês são gênios. Eu demorei 30 minutos pra abastecer o carro. E ela, na hora de dar o troco, derrubou a moeda no chão. E o Gabi, não, isso aí vai ficar aí, viu? Eu não quero isso aí, não, viu? Não, deixa aí por conta da casa. Mano, que bosta de logística. Detalhe, não foi nem pra encher o tanque. Como é que vai
vai embora daqui agora. Meu Deus, Caio, meu Deus! Subiu em 4 pontos, hein? Um terço do tanque, hein? Um terço. Próximo, agora a gente vai ficar na rodovia aqui, pessoal, até ir pra São Paulo, que é pra onde o Gabi mora, que ele já quer finalizar, ele já quer acabar. Ele já quer ir pra casa. Eu nada, eu quer quero fazer acabar. A live dele, não quer gravar essa bosta desse agora. Vídeo. Então, os postos que eu aparecerem... Eu mais 8 horas de trabalho os, tranquilo trabalho, aqui. Viu? Hora de trabalho. Não, claro que é, uma me divertindo. Os postos que aparecerem no caminho são os que a gente vai. Quantidade de postos que já fomos aqui, ó. Aqui é um negócio do fake, pra dizer que não tem fake. É o 4, 4, 4, 5, 4, 4, 4. Esse 20 e 50 aqui foi o café da manhã que eu comprei, tá? Pra não falar que é mentira, ó. Ó, tem um croissant aqui dentro e eu tomei um suco. Então segue o baile aqui, ó. 4, 4, 4, 5, 4, 4, 4, 4. Tudo isso de posto já. Aquele joinha de novo. Mais um aqui agora. Ó, conseguimos chegar no meu tanque e eu acabei de pensar numa ideia bônus. Como a gente chegou no meu tanque, a gente precisa de um incentivo. Vai ser o seguinte, o próximo posto que a gente for, a gente vai jogar um dado. O número que caiu vai ser a quantidade de litro que a gente vai botar, vai ser o nosso bônus. Pode cair de 1 a 6. 1 é nada, 6 é muito bom. É um incentivo. A gente vai chegar lá no cara e vai falar, mano, bota a gasolina, vai falar quanto. Aí você, pera aí, aí vai tirar o dado e vai jogar na frente dele. Aí o número que caiu vai falar, esse litro. Vou rodar um dado na tua frente aí, o que cair do dado é o que eu vou completar de litro, beleza? Bora, hein? Deixa eu ver. Valeu. 4 litros. Gasolina? Gasolina. Olá, pessoal. 4 litros. Podia ter acertado um 6, hein, irmão? Poderia ser pior também, poderia ser 1. Eu tava falando pro Gabi Queixo, véi, você pegava o dado, girava, caiu 4, você, irmão, 4 litros, ele não. Ah, porque eu tenho um amigo que fazia um canal em 2013, ele fez umas loucuras, a gente esteve aqui abastecendo um carro 1 litro, pô, chegamos aqui, explicar, eu vou jogar, mano. Pra quê? Eu tento sempre passar o máximo. Não, é que diz, velho, galera, descarregou a câmera. E a bateria da câmera tava no máximo, o Gabi Peixe conversando com o frentista, descarregou a câmera. Agora eu tô gravando pelo celular. E aquilo é um posto! Mais um posto é mais um... litro. Aí sim, meu patrão! Opa, boa tarde, bota 1 litro pra mim, por favor, de gasolina. Trabalho de cu. Felicidade, né, mano? É um fim de tarde olhando o mar. Meu Deus. Hoje tá difícil. Pessoal, 1 litrão de gasosa. Olá, pessoal. Subiu mais um ponto acima do meio tanque ali, hein? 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 Bang! Ô, Gabi Peixe, o que é isso aqui? Só um posto. Mais um posto? Sim, né? Parece. E com mais um posto é mais um quê? Mais um litro. Mais um litrinho? Ô, rapaz, então bote 1 litrinho aí pra nós, por favor. Aqui, meu patrão. Opa, boa tarde. Bota 1 litro só pra mim de gasolina. 1 litro? 1 litro só. 1 litrão. Olha lá, mais 1 litrinho. 4,50, meu amigo. Preço do dólar. 1 doleta, 1 litreta. Bota 1 litro pra mim de gasolina, por favor. 1 litro só, exatamente. Se eu olhar com o IO Aires aqui em The Panel, e um verá que in the dot. E o leigo, né? In the dot está a up, ok? Mine is very good. É o quê, rapaz? Boa tarde, bota 1 litro pra mim só de gasolina. Só 1 litro. 1 litro de gasolina? 1 litro. O vídeo de final de ano, meu amigo. Meu amigo. Ah, aquele? Último vídeo do ano, no... caro, viu? Foi caro. Olha lá, pessoal. Mais um posto, mais um litro. Boa tarde. Bota 1 litro só pra mim. Só 1 litro de gasolina. Olá, pessoal. 1 litro, 4,75. Que é isso, velho? O que é isso? Deve ter que botar terra. É o Optimus Prime de Osasco. É, eu acho. Ó o posto! Eita aí, ó. Vamos abastecer demais. Tranquilo. Bota 1 litro pra mim de gasolina. 1 litro? É, 1 litro. Boa tarde. Bota 1 litro pra mim de gasolina. 1 litro? 1 litro só. Olha lá, câmera, o Gabi está tentando fazer uma baliza com o carro. Eita, vai explodir. Ele disse que o carro não cabia aqui. Eu falei que cabe uma carreta. Meu amigo, mas não é qualquer um que paga, né? Você vai filmar as 2 brechas da vaga aqui, você vai falar se eu sou ruim de... Tudo bem, carro automático. Carro automático com sensor de ré, câmera. O Renegade não cabe nessa vaga, Balinho. O espaço... que o Gabi falou que era impossível do carro entrar, ó. O carro não cabe. Repita o que você falou, hein? Repita o que você falou. O carro não cabe. Diga, o carro não cabe. Agora cabe. Eu quero prejudicar quem tá na frente e quem tá atrás. Tem que dar um certo espaço. Não dá, não, ô Gabi, não mete louco, não, Gabi, não. Tô com dor de barriga. Uau, paramos pra almoçar. 5 horas da tarde, de boa. Falta só 3 pontinhos, mas e aí? Vai arregar pra fazer a live? Não, eu tenho que fazer minha live agora às 6 horas, porque é meu horário. Tá, gente, eu vou deixar o... Calma, velho. Ninguém tá te julgando, não. Não me julga mesmo, não. A gente vai... Vou deixar o Gabi Peixe em casa e vou finalizar o vídeo só. Então, por favor, se encontrar algum posto no caminho, abasteça 1 litro de combustível. 1 litro pra mim de gasolina, por favor. Bota quanto? 1 litro. Opa, boa tarde.
Você bota um litro de gasolina pra mim, por favor? A gente podia estar como? Pique John Vlogs em Fernando de Noronha, tomando banho de mar. Pá, curtindo a vida, dinheiro, mulheres, praias, carros, roupas. Tamo como? Gravando vídeo, trazendo conteúdo pra você litro que tá de agora, cada provavelmente. Vez. Talvez de madrugada, voltando ao trabalho, da faculdade, não sei. Bang! Compre Bang! Mande e-mail pra Bang Bang, Baleão, melhor influenciador que vocês têm. O melhor, o The Best. Queria dizer pra você que faltam dois pontos ali pra terminar. Muito obrigado pela casa. Sua help, pela sua ajuda, pela sua junto. Participação. Vai galera, ter mais vídeos aí. Se inscreve no canal do Gabi Peixe, vai assistir a live do Gabi Peixe, que ele sempre assiste meus vídeos na live dele, ó. Nós. Valeu, falou que é nós. Galera, finalmente cheguei em casa depois do dia inteiro abastecendo o carro, um litro em um litrinho. Cheguei aqui com o tanque cheião e são exatamente 19h30, lembrando que saímos 11 da manhã, então tem aí 8 horas e meia de vídeo gravado, pessoal. Mas aí, missão cumprida aí. Se você gostou do vídeo, por favor, se inscreva no canal, caso você não seja inscrito, deixe seu like. Se você quiser acompanhar essas coisas, dessas loucuras enquanto eu faço, me siga no Instagram, tá passando aqui todos os stories que eu gravei nesse dia com o Gabi Peixe. Então é isso, tamo junto, obrigado pelo seu apoio, um beijo. E tchau!